nimic. Maria, am opros platorul, bat. Să nu chei prăchii. E aí? Tô procurando a Christina Cromwell. Sabe como eu posso falar com ela? Eu já contei tudo, tô falando sério. Sua ajuda pra encontrar esse lugar seria útil. Claro, eu conheço um lugar que você pode ir. Valeu por me dar cobertura.
movimento. Pode disparar. Contato! Contato! Ação inimiga! Firmeza! Hora de entrar em cena! Unidade inimiga na nossa área. Cuidado! De novo, não! Que merda foi essa? Desculpa, sinto muito. Digo, eu sou um cientista. Passei horas analisando os resultados dos testes. Nenhum resultado conclusivo. Onde está querendo chegar? A arte abstrata?
Não, mas estou começando a achar que o pessoal do Skell deu um lote de tinta ruim para nós. Está causando um comportamento estranho nos drones. Eles se perdem ou batem nas paredes. Perdi uma dúzia na última hora. Que inconveniente. O que a tinta deveria fazer? Bem, olha, nada disso. Eu digo, é uma tinta, então foi feita para parecer bonita. Mas também deveria atuar como um sinal de acionamento para os drones. Alguém por lá deve ter feito alguma besteira. Se isso estiver causando esse caos, deve valer a minha atenção. Você disse que o lote veio do centro de segurança da Skell, não é? Tô pensando se esses drones ainda são versões de protótipo. Mas que... Não, eu não tô fazendo nada errado. Doutora Christina Cromwell, meu nome é Nomad. Eu tava num daqueles helicópteros que caíram em Auroa. Tô trabalhando com Jace Skell. Ele tá vivo? Nossa, quer dizer, eu fiquei assustada com o que a Ayanna Puri falou. Como é que ele tá? Bom, queremos tirar os civis de Auroa em segurança. Mas precisamos de você. Mas esta ilha tem um ex-policial que trabalha pra Sentinel, Ian Blake. Ele conseguiu fechar esta ilha de tal jeito que... Bom, os drones de vigilância deveriam nos manter seguros, não é? Só nos mantém reféns. Parece que os drones de vigilância estão fazendo o que foram feitos para fazer. Como você diz, eles foram feitos para proteger pessoas, não aprisionar. Olha, o Jace acha que consegue derrubar drones suficientes para a gente tirar umas pessoas de Auroa e trazer ajuda. E o Jace quer a IA. Exato. A equipe de segurança fez uma avaliação dos nossos sistemas uns meses atrás. Se você achar os relatórios, aí só me fala como hackear a IA. Os buracos vão ser consertados? Não, eu acho que não. É o lugar mais avançado do planeta, mas a burocracia é lenta como em qualquer lugar. Procure no Salão Arquimedes, é o centro de dados. Deve achar os relatórios lá. O que você está fazendo? Quem é você? Fazendo o que por aqui? Em qualquer lugar.
certo aqui, acho que tá limpo. Muito suspeito. Não atendo aí. Podem estar por aqui. Cara morto, não estamos sozinhos. Surpresa, cuzão. Me passa a senha do seu PC. E isso acaba sem você gritar de dor. Ok, ok, eu falo. Pode pegar a minha senha. Okay.
é melhor não descuidar. A área tá vazia agora. Tudo bem. Muito suspeito. Continua atento aí. Pelo jeito, alguma tentativa de hack anterior foi barrada pela segurança automatizada. Cibersegurança não é comigo. Não é a minha área. Mas, quer dizer, sim, a gente deve conseguir derrubar o sistema. Vai ser, tipo, hackear computadores? Pra mim, sim. Pra você, vai ser mais do tipo atirar e destruir coisas. Isso aí eu garanto. Ok, em teoria, posso baixar a IA se você conseguir plugar um dongle no sistema do centro de comunicações. Mas ele não é burro. O Blake tá usando o nosso sistema de segurança. A gente consegue derrubar o sistema? Só temos que derrubar durante o tempo do upload. Sim, claro. Eliminando a antena no topo da montanha, a rede vai ficar mais lenta na ilha Darkwood. Isso dá um tempo extra. Mas as linhas rígidas... Se puder, corta as linhas rígidas também, mas elas ficam tipo numa caverna na costa. Mas se cortar, deve conseguir baixar a IA. Pode anotar. Eu vou fazer isso. Nossa, você tem confiança. Te encontro no lugar que eu marquei no seu mapa. Boa sorte. Ugh.